Chegamos. Ai, na casinha. Nossa, aqui entra muita poeira. Chegamos. Deixa eu mostrar pra vocês um spoiler. Que o armário já chegou, né? Naquele dia da faxina. Já colocamos. Isso aqui eu nem gravei, ó. Ficou bem bonito. A posição dele. Agora eu vou comer. Ai, não, botar aqui já pra estrear. Nosso café da manhã é esse aqui, ó. Guaravita. E salgado pra comer, que a gente nem comeu nem nada. Oi, amigas. Bora lá pra mais um vídeo do canal, né? E no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês um vlog, né? Já comecei gravando um pouco da estrada que a gente veio aqui pra casa nova. Dá pra até ver de fundo o armário, né? A gente veio esperar receber o nosso sofá que a gente comprou. Então a gente tá bem aqui logo pra esperar ele, né? E falaram que vão entregar até a tarde. Agora são umas 9 e pouquinha. E aí tenho que hoje fazer algumas pendências aqui antes de se mudar. Tenho que passar uma água na lavanderia, né? Porque eu ainda não lavei pra quando chegar a máquina, tudo bonitinho. A gente vai na rua também ver algumas coisas que tem que ver. Eu vou compartilhar tudo com vocês nesse vídeo de hoje, tá? Então, se você gosta de vlog, amiga, que vai ter muito conteúdo bom nesse canal, já deixa o like, tá? Se inscreve aqui também e ativa o sininho das notificações pra você não perder vídeo nenhum e o YouTube saber que você gosta de assistir os meus vídeos. Então, bora! Vou começar aqui dando um trato na lavanderia antes de eu tomar meu banho. Como eu tô vim com uma roupa de qualquer assim, eu vou dar um jeitinho aqui, jogar uma água aqui, um sabão, lavar aqui, sabe? Pra poder, quando a máquina chegar, tá limpinho, porque no dia da faxina a gente não limpou essa parte. Finalizei, ó. Joguei só uma água mesmo pra limpar aqui. Limpei ali também, tava com poeira, essas coisas. Aí botei esse pano aqui pra deixar secar um pouco. Porque fica russo, né? Eu espero que tenha ficado bom. Eu não tenho muita prática, gente. Tô improvisando. Amiga, já tomei meu banho, né? Que depois da faxina, só um banho geladinho mesmo pra gente refrescar, né? A lavanderia tá lá secando. Depois eu vou passar mais um pano aqui na sala, porque vai chegar o sofá e tal, que fica entrando poeira, sabe? E aí, agora a gente vai lá na rua ver umas coisas que a gente tem que ver, que é bem aqui pertinho de casa. A gente não pode ir longe, que tem que receber o sofá, né? E aí eu vou gravar um pouco pra vocês do que a gente for fazer lá. Tem as coisas, ó, minha panela elétrica, igualzinha minha. Essa. Cadê a coisa? Igualzinha minha, ó. Essa. Igualzinha que eu tenho. E eu vou. Esse preço mesmo aqui. Ó, que vende as cápsulas também. Mas se tu quiser comprar na internet e pagar o preço na internet, dá pra retirar. É. Sanduicheiro. Tá R$ 100, ó. R$ 100 esse aí no dia. R$ 100. Peraí que eu vi por 80. Ai, 89. 90. 90. Os fornos. Isso aqui é quanto? 429 quantos litros? 38, ó, esse. Isso aqui é 42, 449.
E aquele ali dá R$549,50. Aí, R$449,42. Tem cada coisa de casa aqui lindo na casa vídeo. Porta-frios, ó. Copo. Ó o ferro. Aqui o varal, tá aqui. O ferro. O varal, ó. Mas acho que não tem aquele. O varal, ó, que tem do lado. Tá sem. Aqui tem outros, mas não tem o do lado. Várias coisinhas de casa, ó. O mop que eu queria, ó. Que ele tem esse negocinho aqui. E o dispense pra sair, ó. É R$50. Nossa, eu achei esse aqui, eu acho. É, esse aí. Esse aqui é R$2.000. Tem essa. R$20. E essa, R$16. Olha essa daqui. Meio de banho. Varal já foi, amém. Vai dar não, acho. Deu. Aqui é muito tranquilo as ruas, ó. Você não vê quase nada, não tem gritaria, não tem nada direito. É tipo um mar, tá seco, tá vendo? O mar já tá secando, tá tudo. O pessoal deve estar tocando muita coisa, mas tá vendo? Vai mais pra lá. Essa água vem até aqui. Acabaram com o marzinho, ó, secou tudo. Tá tudo seco mesmo. É. Mas dá pra ver que tem, mas é. Com medo deles cuidarem, né? Mas pra lá parece que tem. Tá em movimento a água, mas pra lá. Tem um pia, agora só tá vindo. Chegamos já. Compramos só besteira mesmo pra poder comer. Guaravita, bis. Tem essa batata. É boa a batata? Uhum. Cheddar e bacon. Deixa eu mostrar o que, que a gente comprou lá na casa e vídeo. Compramos. Eu que percebi. Meu Deus, que desastrada. Esse copo medidor aqui que eu não tinha, que é bom. Foi 5 e pouquinho. Compramos esse negócio aqui pra colocar a toalha de rosto, que não tinha. Me ajuda aqui, amor. Aí, essa daqui é a garrafa que a gente comprou pra botar água na geladeira. Tira aqui, ó. Que a gente não tinha ainda, ó. Bonitinha, né? Compramos duas só pra botar água. Aí foram essas compras. Isso. Isso aqui. Coisa caiu. E tem o comida, que a gente tá com comida não, né? Biscoito. E tem o varal. Ah, esse aqui? Não, tá lá fora. Esse aqui, ó. A gente comprou esse varal de chão aqui pra estender roupa, que tá vendo? Pega um sol muito bom aqui pra poder secar a roupa. E compramos esse varal aqui de cortina. Pra botar lá no quarto. Meu açaizinho de leve. Aqui, ó. Pertinho de casa tem uma sorveteria. Aí eu tô aqui, ó. A calmaria aqui, ó. É muito tranquilo. Ainda aqui é pertinho, ó. Pertinho, né? Pra ir andando. Aí você vem andando, ó. Pra cá, assim. Gente, é muito de boa, sério. Aqui tu só vê as pessoas passando de bicicleta, pra lá e pra cá, as crianças correndo, muito tranquilo.
Aí vem andando, virando aqui. É a nossa rua já, bem pertinho da sorveteria. Da pé a pé. Literalmente. Vem pizza também. É, vende pizza também. Numa hora a gente vai testar, pedir. Aí vira aqui, ó. É a nossa rua. Tô vendo as casinhas aqui, tudo. Tudo igualzinho, tá vendo? Como é que é o pôr do sol lá? É muito lindo. Lindo. É lindo sim, ó. Que fica ali de fundo. Aí aqui é a nossa casa. Pelo que era, tá a ótimo. A 7, é. Aí aqui é a nossa. Aí a gente tá aqui na casa, a gente tá até agora esperando o sofá chegar, né? Como o cara disse da entrega que já ia estar vindo, a gente tá aqui esperando, já vai dar 5 horas da tarde já. E a gente ainda tá aqui esperando o sofá, né? Porque como a gente comprou as peças antes de se mudar e já deu a entrega pra ela ser logo, a gente veio pra cá, porque senão não teria ninguém pra poder receber, sabe? Só que, gente, é muito chato ficar aqui na casa. Você não tem nada pra fazer, não tem sofá, não tem nada pra me entreter, só o celular, sabe? É que nem internet tem ainda. Tenho que contratar a internet pra poder editar meus vídeos e postar pra vocês, né? Logicamente. Aí eu fico que nem mandou, eu fico cuidando da casa, passo pano, faço não sei o quê. Eu fico assim só. Atualizações. Colocamos essa cortina aqui na sala, mas o varal ficou pequeno, tá vendo? Ficou só uma frestinha aqui. Depois a gente vai ver se compra outra. E colocamos também lá no quarto que eu comprei, que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas, só que a gente comprou um pouco grande, sabe? Ficou só um pouquinho arrastando no chão, ó. Mas ficou boa, né, blackout? Ficou só um pouquinho arrastando no chão. Anoiteceu já, estamos aqui esperando, já tá vindo já. Decidimos hoje dormir aqui por conta da distância. E olha a calmaria, gente. Sente a calmaria. Não passa nada. Está aqui esperando pra gente poder dormir, descansar, né? Ó, uma parte tá chegando, ó. Tá vindo a outra. Nosso querido chegou, ó. Coisa linda. Aqui, vê essas almofadinhas, ó. Fala, amor, o que tu achou? Sofá. Bonito, né? Né? Tem 2 metros, mas nem parece que não tem, é, né? Não, é 1,80. É 1,80? É, não é 2,90. É menor um pouquinho, porque também 2 não é dá, não. Ainda veio de brinde um porta-copos. Show, ó. Depois a gente vai ver onde você vai deixar aqui ou se vai pro outro lado. Finalmente chegou, ó, nossa mesa, sufoco. Essa daqui eu tampo. Aqui é a parte que monta e aqui tem as cadeiras, ó. Já vieram montadas ela. Bom é esse, ó. Bonito. Poder aproveitar as caixas nessa mudança é bom. Aí veio as 4, é de 4 lugares. Vai tirar? Cuidado. Ó, que linda. Ó, lindona, né? Cinza. Cinza chumbo. Ficou show. Aí as cadeiras aí, ó. Lindas, né? Combinou com o sofá, ó. Falei que combinava. Ficou top, filho. Bem, já todas montadas, já adiantou muito. O tampo ali e tentar... Tentar montar, né? Vamos ver o que dá pra fazer hoje, a gente faz. Mas... Lindas. Já estamos amando aqui. Essa cor dessa cadeira. Meio veludo aqui. É veludo, né? Tu passa a mão aqui assim, ó. Ela arrepia. Show de bola. Metade já foi, ó. Tamo vendo com esses daqui, que são esses. A gente tá vendo um vídeo no YouTube. Batalha. Tentando. As mulheres de hoje em dia tem que ser prestativas também, ó.
Bora. Tá torto. Vamos abrindo o tampo já, ó. Ele vem aqui dos lados, ó. O tampo de vidro e o negócio. É lindo. Aqui também, né, mulher? Tá montado, ó. A montagem. Pra botar ali em cima. Resultado final da nossa mesa. Olha que coisa linda. Foi um sufoco, mas saiu, amigas. O tampo dela é assim, ó, de vidro. Bem grandona, ó, quatro lugares. A gente colocou aqui do lado da porta, tá vendo? Que você chega e vê assim, ó. Logo de cara, você vê a mesa e o sofá. E combinou, né? Junto com o sofá. Ficou quase a mesma cor, né, amor? Parecido. Aí, futuramente, eu vou colocar um quadro ali ou aqui no meio, né? E aí o rec vai ficar aqui, assim, perto da TV. Ó, perto do sofá. Tá tomando forma, gente. Os móveis principais já chegaram. Ai, não quero mais sair. Já vai chegar a geladeira e... E a máquina. É. Meu kit de panela chegou, ó. Deixa eu mostrar pra vocês já nesse vídeo. Vem a frigideira, ó. Todas de indução, a leiteira. As panelas, olha que coisa aí nas panelas. Veio quatro peças, ó. Lindíssimas. A caixa, essa daqui, ó. Da Oster. Que ela é pro fogão de indução, ó. Muito lindo, eu comprei no Mercado Livre. Amigas, vim finalizar esse vídeo, né? Acabou que eu já tô aqui na casa dos meus pais, né? É tão estranho falar na minha casa, sendo que minha casa já é lá, sendo que ainda é, né? E aí, vim finalizar com vocês o vídeo. Eu não sei se o vlog ficou tão bom. Eu espero que vocês tenham gostado, porque acabou que o sofá chegou num dia, a mesa chegou no outro, a panela chegou no outro, eu queria compartilhar tudo logo. E aí, ficou meio assim, mas foi isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, amigo, que ajuda super o canal, né? Se inscreve aqui também e ativa o sininho das notificações pra você não perder vídeo nenhum, amiga, dessa nova saga da minha vida, né? Então é isso, um beijão e até o próximo.